Gente, chegou o verão. E junto com o verão tem duas coisas que normalmente não combinam. Convite pra churrasco. Ai, cara, churrasco. E o seu projeto verão biquíni sunga. E aí, como é que faz? Eu não quero que você deixe de ir no churrasco com seus amigos. Então fica comigo que eu vou te dar umas dicas de como você consegue se controlar nesses dias. Bom, então a regra número um de todas é não vá em jejum pro churrasco. Você chega lá morrendo de fome, aquele cheirinho de carne, você já vai comer tudo, não vai nem lembrar mais que estava em dieta. Então, coma alguma coisinha antes de sair, deixa a barriguinha meio forrada para chegar lá só pra gente conseguir beliscar algumas coisas, beleza? Bom, a segunda dica é um pouquinho mais chata. A gente vai se deparar com a bebida alcoólica, com aquela cerveja gelada. Só que se você tá controlando um pouquinho a sua dieta, tá aí num projeto, ou tá procurando se alimentar melhor, bebida alcoólica não vai entrar nesse caso. Então, dessa vez, a cervejinha vai ter que passar. Leve ali uma aguinha com limão, uma água com gás, alguma coisa que você gosta de tomar, até mesmo, às vezes, um suco, né? Mas segura a bebida alcoólica. Estou pensando na dica. Não, não. Faz de novo esse, que essa dica não foi legal. Camila, pensa bem. Uma cervejinha aqui, ó. Uma cervejinha só. Agora a gente chegou nas carnes. Primeira coisa, procure não ficar ali no balcão, junto com os amigos e com o churrasqueiro, beliscando umas carninhas, porque a chance de você comer muito mais é gigante. Pega um prato, porcione, coloque ali as carnes que você gosta, é a carne vermelha, é um franguinho. Eu diria pra você evitar um pouquinho a linguiça, tá? Então pega as carnes que você gosta, uma quantidade bacana, pra você comer aquilo ali. Aí você se policia e acaba não comendo mais. Quando a gente tá conversando e comendo, a gente nem vê o tanto que come. E por último, chegamos nos carboidratos. Então a gente vai se deparar com vários carboidratos no churrasco, viu? Pão de alho, pão francês, mandioca, maionese e farofa. Escolha um, tá? Escolha um e se você estiver procurando um emagrecimento aí bacana, vamos porcionar, porcione uma mão fechada. Ou da farofa, ou da mandioca, ou do pãozinho. Se quer mais uma dica minha, fica com a mandioca que vai ser bem melhor. É um carboidrato mais complexo, de menor índice glicêmico, então não vai atrapalhar a sua dieta tanto quanto os outros. Beleza? Gente, então é isso. Verão chegou, vai pro churrasco sim, aproveita assim seus amigos, não deixe de sair por causa de dieta. Dieta tem que fazer parte da sua vida e na nossa vida a gente tem diversão também. E se for fazer churrasco, me chama também, que eu também gosto do churrasco. E é isso, semana que vem tem mais. Um beijo. Vamos começar falando da... Tá, vamos lá. Cerveja, não. É, vou falar aqui. Não, assim, é. Fala que pode.